Lá vem emocionada, gente. Olha, eu tô passada. Olha, nem vergonha. Gente, eu tô com vergonha por Cauana. Era segredo, nem minha mãe sabia. Ninguém sabia. Você sabia? Sabia. Olha. Sabia, só mostrei a pipa. Nem minha... A mulher derrubada que vai levar a Gaia. Olha, tá vendo? Sua tia dizendo a verdade na sua cara, nua e crua. Você faria, Branca, uma tatuagem com a... Ah, não, dormi ali. Não tô viçando. Ixi, meu pai. Calma. E é o macho dela que só responde ela quando tem festa aqui na vila. É sim. Ele não é não, Pepa? Ele disse que não Pepa, é, porque sim. Ele foi convidado, ele disse. Mentira é. Sua. Foi sim, foi sim. O cara mas bloqueou é, ela dos dois Instagram e nem responde ela. Nada. E... Ó. E... Que garveia com cheiro de mijo. Pare com isso. Tem uma coisa que eu odiava quando vocês meninas jogavam bola no campo, que vai me pedir água em casa. É. Ave Maria, eu ficava pra não viver. Ai, o outro ainda tá bebendo, só. A gente tá deitado. Oh, que grita. Em casa, que é, menino, me dê água, só me, pelo amor de Deus, vai lá beber água em casa. Ele dá uma raiva do canto, não é não, meu irmão? Não, me fale não. Mamãe pai. Não dava, mamãe negava água, era impressionante. E era toda tarde, né? Toda tarde, era toda tarde, já é. Mamãe dizia, bebendo na sua casa, mas ele mora 20 quilômetros de distância daqui, se tu vem pra jogar bola, vai beber. Tá cagada com esse copo de quem? Olha, ele ainda vai levando o garrafão. De passa. Que bonita mulher é essa? Vem aqui que eu vou. É a primeira vez. A segunda vez é melhor. E... Que nada, você tem que mostrar o talento. Era na primeira amiga, vez. Amiga. Agora você viu que Deus botou pra arrumar? Tá mijando, é caveira. Olha. Caveirinha. Tinha pegado o cara linda, linda. Não, se fosse linda, eu não ia pegar, não. Oi, se pegar em mim, eu vou furar, viu? Palhaçada! Como foi? Quando eu sentei na perna dele, eu pensei que eu ia sentir alguma coisa dura. Já tava pensando nisso. Quando o galinho mandou sentar. Oh, de nada, amiga. Amiga, nada. Não, não senti não. Não. Porque ele tava numa brincadeira, né? Mas... Não, nervoso também, né? Que sim. Vocês intimidam, né, querida? Ele tava nervoso também. Moreninha, como é a música? Não, mas o pior, o pior que é... Não, a Deza se jogou, botou a língua. A Deza foi, mas a Deza segurou ele aqui, que ó. Quem botou palcando foi ela, viu, pai? Botou e língua e tudo. Pra mim. Não ai muito, mulher! Sim, mas foi a primeira amiga. Vez, não é a segunda, né, Carlinha? Vai ter outros homens, calma, tá só começando. Bonito, se for feio, não quero, não. Vai entrar, ela vai entrar. Pensando que você ia entrar lá também lá na piscina, velho. Não entrei, não. Eu fiquei sentada, porque eu tava com vergonha de Carlinhos mandar... Tinha entrado, eu tinha entrado do mesmo jeito. Com roupa e tudo. Qual é a roupa? Eu tava de biquíni ali. De tinha tirado. Eu tinha tirado aquela roupa. Então, não, mas calma, as gêmeas do Arrocha tá só começando. É só o começo, mulher. Tá só... Elas ainda vão aprender a atuar bastante. Olha, meu menino, calma. Eita, o que foi, hein? Eita, que baixaria. O que é que... Menino, o que foi? Eita, ele chorando, ó. É, essa menina é os pés da peste, ó. Foi ela, não foi? Derrubou ele da bicicleta. Gente, depois que essa menina veio morar aqui, é confusão em cima de confusão, viu? Ninguém aguenta mais. Oi. Passado. Oi, ele vem péssimo, oi. Oi, pra derrubar o Mogli, você vê como ela é péssimo. Olha ela saindo fininho. Olha ela saindo de fininho, oi. Anabelle, mulher! Eita, olha, treta mesmo, mãe. Olha, chama de fio de capim. Gente, não tá... Gente. Olha, Pietro! No chão. Olha, ela se mandando, olha. Ela derrubou a menina da bicicleta. Você vê, né? Quem era a Mogli perto dela? Na minha época, você me dava pau. Com ela, tá perdendo, né, brother? Entendeu? Brincadeirinha. Olha. Gente, ele tá numa raiva tão no canto ali. É. Ela derrubou ele, foi? Deu na cara dela. Dele. Ela derrubou. Na, cara dele. Na minha época era pedrada, era morre tudo. Ainda bem que agora eu tenho ela do meu lado. Eu tô amando. Olha o fofoqueiro ali, já de olho, olha. Olha, de olho já. Eita, pior que ela vai ter que voltar pra pegar a bicicleta. Eita, ele tá revoltado. Eita, filho do... Olha, paquinha, pelo amor... Eita, menino... Ela vai ter... Gente, a bicicleta... Foi mexer porque quis. Eita, filho do... Cadê? Eita, filho do... Paquinha, dá na cara desse pé grande. Menina... Eita, só com a cabecinha ali, olha. Gente, o que é que tá rolando hoje, hein? Ele fugiu. Isso, mas foi mexer porque quis. Eu sempre tive medo de Mogli. Ele vai se vingar.
Como é bom ver você assim, calminho. Ixi, tô brincando. Fez as unhas, foi? Aí ficou linda essa francesinha. Olha. Passado. Quem fez? A mulher fez. É isso que eu não gosto de você. Relaxa, cara. Vamos bater um papo. Vai sair hoje, é? Você arrumou todo, olha. Tem que escovar os dentes, hein, querido? Olha. Tá vendo, ó? Mamada. Gente, olha que bonitinho, ó. Ele fazendo o book dela. É o namorado dela. Ó, ajeitando o cabelo dela. Ele namora não sei quanto tempo. Ó. Acho massa isso, né? Meu Deus, quem tá por aqui? Vigi, meu Deus. Meu Deus, tomou banho? Tomei. Tá olhando a rua, é? Não. Tá não? E tá fazendo o quê? Tô aqui em pé. Meu Deus. Aí tá em pé. É. Veio só ficar em pé na porta. Foi. Foi mesmo, chama Simone. Querida, você mexeu com a pessoa errada. Você mexeu com a pessoa errada. Não vem pegar gato pra tapear, não. Entendeu? Sua bicicleta tá lá, você precisa voltar, Anabelle. Mogli está à sua espreita, querida. Vá pegar sua bicicleta. Venha. Okay. Ele tá escondido, chamando os reforços das irmãs aí. É muito. Como é, mulher? Ele tá lá no campo. Eu vou te ajudar, querida. Você tem me vingado. Vem até aqui. Gente, eu tô começando a gostar muito dessa menina, porque ela tem me vingado. São anos de guerra com Mogli e ela tem resolvido o problema. Minha filha, Mogli está à sua espera, viu? Fazer o quê? Porque você derrubou da bicicleta. Ele tá lá, do lado da sua bicicleta rosa. Que, inclusive, a bicicleta nem é sua, é da sua irmã, né? Da sua prima? É da minha irmã. E aí, como é que você vai fazer pra buscar? Hã? Tira a mão do cunha do gato. Ei, deixa eu lhe dizer uma coisa, deixa eu lhe perguntar uma coisa. O que foi que você fez com ele, com o Mogli? Eu nada. Você fez alguma coisa? Que ele tá chorando. Tá chorando lá. Tá chorando lá. Então ele é bebê. Mulher, pelo amor de Deus, você mal chegou na vila, você tá causando danos que ninguém causou. Tem noção? Não. Só que é o seguinte, minha filha, você vai ter que buscar sua bicicleta, ou você vai deixar lá? Vou buscar. Vá buscar, então. Quer que vá com você? Não, mas eu não sou filha do diabo, não. Como é? Ele disse o quê? Ele disse que eu sou filha do diabo. O Mogli disse? Foi. Ele gritou isso? Foi. Mulher, mas ele não é seu amigo? Ele é brigando. Tô passado. Você é cínica, né? Bora lá. Não, não vai levar. Ei, bora lá não. Ei, ei. Gente, como ela é desaforada. Que menina é essa, hein? Simone, pelo amor de Deus. Vamos acompanhar. Que menina é essa, hein? E o gato faz tudo com ela. A mãe do Mogli faz tudo. Não, tá lá. Ela tá com medo. Fica bom, não. Não, mulher, tá não. Vamos, você pega a bicicleta. Você pega a sua bicicleta, vai deixar a sua bicicleta lá. Ela tá lá ainda. Que ele jogou no chão, querida, a bicicleta. Jogou no chão? Sim, o cabelo dela é lindo, né? Jogou menina! A mulher tá. Gente, eu amei que você botou ele pra correr. Você chegou aqui e ele disse o quê, hein? Ele, eu não sou filha do diabo? Sim, já entendi isso aí. Mas ele nem conhece o diabo direito? Às vezes conhece. Às vezes conhece. Mas ele tá espreito, ó. Ele foi pra lá. Se tiver nós dois, eu vou pagar. Eita, querida. É o seguinte, você vai ter que começar a me pagar a proteção. Proteção? Tenho nem dinheiro pra pagar a ração do meu gato. Porque você... esse menino me perseguiu há 8 anos. Não sei se ele tem 8 anos. Eu tô nem aí. Ó, cuidado, ó. Cuidado. Ai. Ai, tô nem aí pra você. Gente, guerra de titãs. É melhor. Vamos fazer isso. Homem não. É o seguinte, peraí. Homem não pode bater em mulher. Então vamos fazer o seguinte. Homem pode bater em não mulher. Pode bater, não. Deixa eu lhe dizer, vem cá. Pode. Olha, você é desaforado também. Deixa eu lhe defender. Vamos resolver isso numa corrida de bicicleta, bora? Vamos resolver isso numa corrida? Já que vocês querem resolver esse problema de vocês, vamos resolver numa corrida? Sofia! Olha como é fofa. Vamos resolver isso numa corrida de bicicleta? Não é melhor? Pra quê? Porque quem vencer. Perder. Ok, vem cá. Vem cá, vem cá. Fica aqui. Como homem não pode bater em mulher e mulher não pode bater em homem também. Vai de pé, vai de bicicleta não. Vocês querem fazer uma corrida na bicicleta ou a pé? Eu vou na bicicleta. Pé. Eu vou a pé. Gente, vocês não entram em concordação nunca. Eu vou a pé. Ela nunca vai ganhar do Caio. Querido, vamos deixar esse envolvimento aqui pra eles dois? Na bicicleta. Vamos de bicicleta? É. Não! Vamos, mulher! Bicicleta! Como não... eu vou frear? A bicicleta nem presta. Ah, nem freio nossa bicicleta, é? É, a bicicleta é com medinho, é? Eita!
Eu tô com medo, bora. Querida, mas pega aí, não, pega aí. Não! Pega aí, calma. Vamos olhar sem freio comigo. Eu não vou deixar você andar de bicicleta sem freio, não. Pega aí, vem cá. É porque a dele tem rodinha. Você tá com bicicleta e rodinha, mas não vai desse, certo? Menino! Sorriente, tem essa rodinha. Pior que tem pra emprestar aqui. Eu já tirei a rodinha. Vamos fazer o seguinte, peraí, deixa eu entender eu como... Eu também tirei. Eu já sei, meu amor, os dentes também. Vamos entender como é que vocês vão fazer pra resolver isso. Porque eu quero vocês amigos. Combinado? Mogli, deixa eu perguntar uma coisa a vocês. O que é que a Annabelle faz quando eu não estou presente? Ela toca o terror, é? Toca. É, não, toca não. Toca ou não toca? Não. Mas ela é sua amiga? Não. E o outro não quer me matar, que você quer brincar comigo. Não, não, não. Você fala de uma língua que eu não entendo. Calma, vamos resolver isso agora, bora. Vamos, vou achar a bicicleta pra vocês competirem. Não, não pode ser de pé não, senão você vai perder com a bicicleta, mulher. Você é desaforada, né, menina? Vamos lá, gente. No 3, 1, 2, 3, vem! Vamos decidir isso agora. Ei, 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 ei! Não, mano, bata, menino, pelo amor de Deus. Ganhou. Não, ganhou, tá ótimo. Resolvemos a rixa dos dois. Combinado? Vai me dar uma também. Não, amor, era valendo uma bicicleta nova. Mog ganhou a bicicleta nova. Perdeu, querida. Infelizmente. Vai me dar. Vamos pensar no próximo desafio. Tu não vai me dar, não. Tu não vai me dar, não. Eu vou me dar. Não grave mais, não. Ixi, como ela é... Vou dar, mulher. Gente, antigamente as crianças aqui não eram assim, não. Da caneca. Ah, estão comprando as canequinhas, é? Há quanto, hein? R$100 você tá vendendo os turistas, sua bandida? 50. Bruxa, você tá botando minha imagem vendendo caneca R$100, uma máfia. Você, sua mãe, sua família toda nojenta. Deixa eu perguntar. Quanto foi, meus amores? R$300. R$300 de caneca? R$300. E é, pera aí, rapidinho. Vou conversar com ela rápido pra baixar um pouco o preço, viu? Fiquei aí um pouco. R$300 de caneca, eu não ganhei um tostão, sua bandida, sua carminha. Eu vou pegar essa caneca e vou jogar na sua cara. Viu? Suportando. Como é que pode? Eu vou dar eu já, viu? Olha que filha da mãe. Olha quantas canecas, olha. Eu acho interessante, não tem uma com a cara dela, da bandida, olha. Não tem uma com a cara dela. De Lucas aqui troa, né? Olha, a minha tá pegando uma caneca. É umas bandidas, umas velhas bandidas. São as filhas do... Quando eu vou olhar, tem uma botija no quintal. Vem, pega a sua. Cadê? Comprar quantas? O valor não? Comprar quantas? Os R$300 não pode falar, não? Cada um. Olha, a dona da boca. O cabelo falar. Chega tá de lado, olha. Não pode falar, não é mesmo. Né? Vão entrando, vai tomar um cafezinho sim, pelo menos, né, minha filha? Né? No mínimo, vão entrando, vá. Coisa boa, olha. Cheguei no flagra, tudo bom? Tá vendo? R$300. Quantas canecas são? 300, hein? Quantas são? Três canecas dessa bruxa. Cuidado, viu? Que ela pega os órgãos de vocês. Cuidado, eu não confio nesse povo, não. Gente, que máfia. Que máfia. Meu Deus, quantas gatinhas juntas. Não, não acredito. O céu ficou da cor do vestido, ó, gente. Essa é a irmã mágica de Madalena, mãe de A, que inclusive deve estar na boca de fumo com ela. É babado, ela me detesta. Se vê que ela me dá um real de ousadia. Mãe de A. Ó, já entrou na sua cara. Vem chegando. Bem-vinda, viu? Vai entrando, olha. Ela é quem fornece as canecas, olha. Ela não me suporta, mas eu também não suporto ela. Ó, ela só vem na hora de receber o dinheiro. Cuidado, viu, com os celulares de vocês. Aqui é babado. Não confie muito, não. Você vê, ela vem mística e sai mística. Ó, entendeu? Ficou sumida durante muitos anos. Por esse preço, merece até um cafezinho, né? Olha o tanto de café que ela bota. Meu Deus do céu, que humilhação, pessoal, viu? Ela voltando, viu? Pegar o dinheiro, a propina, vai embora. Meu Deus, com licença, mãe da porra. É, mas ela cospe dentro, cuidado, viu? Ela tá babada. Eu não tomaria, mãe dela já saindo. Tchau. Do mesmo jeito que veio, desapareceu. Tá? Meu Deus, tá acontecendo alguma coisa esquisitíssima aqui, eu vou descobrir. Eu não confio. Todo mundo tem medo, ó. Todo mundo tem medo de mandiar. É impressionante. É só mandiar passar que todo mundo levanta, olha. Impressionante. Ó. É impressionante. Ela causa isso nas pessoas. Desde se olhar diretamente pro olhar dela, morre. Tem que ter muito cuidado. Toda vez que você encontrar com uma mulher na rua, nunca olhe diretamente pros olhos dela. Porque senão, isso acontece.
Madalena comprou o pão. Gente, alguém quer pão? É! Então, gente, só um pãozinho. É! Olha, não que nega o pão ao irmão Madalena. Hoje ela vai negar. Que... Hoje ela vai negar. Aí foi bater em BH. Minas Gerais, Montes Claros, né? Tudo era médica, as mulheres. Tudo com dinheiro. Tudo. Me levar pra lá. E aí, Madalena, diga Pedrinho. Olá, Pipoquinha. Oi, Pipoquinha. Precisa mais de pão, porque já chegou a pipoca. Você amou, não foi, comadre? Ah, se quiser algum pãozinho, então me faça. Gente, alguém quer pão? Eu quero, dona Madalena. Eita, eu tô nervosa. E agora? É só 8 pãezinhos. Então, mandinha, eu vou dar. Eita, só porque tá grávida. Só manda, Ei, vou ter que dividir. Tá pãozão do pão. E que pão pontudo é esse, hein? Pegou uma carteirinha. Muito bem. Madalena, vá aguardando, se alguém queira mais, vá. Por isso que ela... Eita, ela já sumiu daqui, ó. Eita. Vai mandar vir amanhã. Eita, carrega do canco, né? Vai mandar vir amanhã. Menina, tô passada. Não recebeu de jeito nenhum dinheiro, ó. Eita, já sumiu. Passada. E olha que a filha acabou de vender 3 canecas a R$300. Espera pela aposentadoria, que é no começo do mês, menina. Tô passada. Pagou ela. Tá vendo? É, duvido. E acabou de pegar 300 conto, olha. Tá, diga aí. Não, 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 não muda, né, menina? Ai, me dá um murro, hein? Não, não tinha, olha. Gente, aqui só tem gatinhas. Miau! Ai, miau! Qual é a música? Se pra você não sou insignificante, termina comigo antes, menina. Eita, show. Show de Gustavo Lima. Show de Gustavo Lima, viu? Homem topado na música, viu? Olha, bonitinha, mãe. Olha, a canela dessa bate no menino desse, já era, viu? Olha, o velocipe dela. Vixe, que coisa desengonçada, velho. Olha. Aí. Quem quiser que se meta, ó. Quem quiser que se meta, meu amor. Deus me livre. Ah, ó, muito bem. Meu amor, já tá no lanchinho. E rapaz, né? A combinação perfeita, né, minha linda pipoca. É, vamos brindar, amiga. Eita, muito. Amanhã tem show, viu? Cuidado. Olha, olha o tiragosto. Meu Deus, ele ama cair. Ele ama cair. Tô brincando. Ele não gosta não de ver ele meio fragilizado, não. Gente, ele é gay. Tô brincando. É Adriana, ele tá sabendo. Tem que... Tá na voeira, meu irmão, da dela. Tá Adriana, bang bang. Bang bang. Passado. Ela tá separada, mora na casa da Nayara. Daquele homem bom do Messias. Mas eles se amam. Eles se amam. Eu não gostava dela, mas não sei o que aconteceu, né? Ah, vamos torcer pra eles voltarem. É, eu gosto, né? Casavam, né? Passado. Tá morando na casa da Nayane. Tá com a Nayane. No chão. A Nayane veio me contar disso. Aí eu disse, amiga, eu não posso me envolver, que isso é uma coisa dos dois, entendeu? Só posso torcer pra que eles voltem. Aí fiquei na minha, entendeu? E quebrou, foi? Cadê minhas cachorrinhas? Au, au, au. Esse menino tão bonito que esse carro, hein? Barulhento. Mas os meninos daqui, ó. É não, mulher. Olha da preta como ficou olhando. Querendo o carrinho? É. Tio vai comprar, viu? Então, e Mogli tá com a bicicleta dela, de Annabelle, ó. E ela com a bicicleta de Mogli. Peguei agora no flagra, olha isso, ó. Ó. Isso, Juma. Olha, olha. Vou sonhar com você, menina cão. Gente, olha como Sabrina tá gata, filha de Pepilândia. Menina, onde foi que eu dormi, hein?
Diga aí, Pepão. A mamãe só faz gostoso. Eita. Não, mas desenverga, Sabrina. Volta normal, se envergou. Na hora da câmera. Os meninos de hoje em dia também estão, né? Não é da nossa geração, não. Não é, não. Olha pra isso. Sabrina tá com quantos anos, Sabrina? 12, olha. Olha, menina. Uma mulherzona dessa. É. Não tá no não nosso é. Tempo, não. Nosso tempo ainda era mais feio. É, mais era, viu? Era. Porque eu já fui melhorar. Não sei. Um tempo não desse. Você melhorou. Melhorou um pouco. Até melhorar mais um pouquinho, né, velho? Queria assinar mais o pescoço aqui, mas...